O apelo que eu faço para aquele que não é sindicalizado é que olhe o sindicato como a única entidade que realmente representa, que pode representar e defender o trabalhador, o servidor, diante do patrão. Porque não é possível contar com vereador, não é possível contar muitas vezes até com deputados. Políticos hoje, né? A única entidade que pode defender o servidor público ou qualquer outra classe trabalhadora é o sindicato. E muitas vezes a gente está lutando, a gente não luta só pelos associados. Essa demanda mesmo da reposição salarial, a gente não está brigando por reposição salarial só para os associados.